Entidades representativas do setor produtivo, como as associações de produtores de algodão, soja e milho de Mato Grosso, passam a contar com sede própria. A nova estrutura fica em Cuiabá. Localizada no Centro Político Administrativo, a nova sede da Associação Mato Grossense dos Produtores de Algodão, AMPA, e da Associação dos Produtores de Soja e Milho do Estado de Mato Grosso, a ProSoja, vai abrigar ainda outras entidades ligadas ao agronegócio. O presidente da ProSoja disse que a arquitetura arrojada busca referenciar a importância e a força dos produtores de soja, milho e algodão em Mato Grosso. Em grande parte representa o que nós fazemos, né? A agricultura de Mato Grosso é uma agricultura moderna, uma agricultura pujante, com responsabilidade social e ambiental. 70% do PIB de Mato Grosso vem do setor agro e os dois grandes, as duas grandes alavancas do setor agro são, com certeza, a produção de soja e a produção de algodão. No algodão, maior produção brasileira, na soja também a maior produção brasileira, né? E aí com espaço ainda para crescer, para se desenvolver e continuar gerando superávit na balança comercial, não só do Estado, mas do país também. Com 5 pavimentos, a nova sede tem quase 3.800 metros quadrados de área construída. O edifício recebeu o nome de Clóvis Vettorato, uma homenagem pela contribuição dele na política e para o desenvolvimento do agronegócio de Mato Grosso. Clóvis Vettorato foi um grande pensador, uma pessoa extremamente importante nesse resultado que temos hoje de organização de classe. Ele já há muito tempo idealizou que o setor deveria se organizar, que o setor poderia se organizar e conquistar muito espaço, conquistar muita vitória competitiva estando organizado. Então, é muito justa essa homenagem, foi um grande idealizador do que nós estamos colhendo hoje, com certeza. Parabéns aí à ProSoja, parabéns à AMPA. E parabéns também pela iniciativa de homenagear um homem que tanto fez pela agricultura do Estado de Mato Grosso, que é o Clóvis Vettorato.